Come tend the garden with me. We have so many seeds to sow. When the harvest comes in, it will be time to share what we have grown. We were having the time of our lives when we started. Everything was groovy, but I'm noticing lately we've been half-hearted. West Side Story don't feel pretty anymore. Well, we spent. Conta como está sendo o início do seu dia. Muito bom. Primeiro, encontramos um campo sensacional, fiazinho, parará, tem até um figurinho para fazer depois. E entre você no camping fazer uma feijoada é raridade, não É coisa de outro mundo. Não. Com vocês, nossa feijoada. Ai, meu Deus do céu. Não, a gente tá com um super banquete, gente. Olha isso. Farofinha de banana. É que eu joguei a embalagem fora. Saladinha by me e um arrozinho. Só que olha o que está saindo. Nossa, eu vou pegar a melhor cena do vídeo. Uma bisteca de porco. Oh my god. Mas daquele jeito sensacional. Nossa, que delícia. Pimentinho. Volta aqui. Poça de água no meio da carne. Ah! Eu vou fazer um mini tour aqui pra vocês. A gente não fez nossa barraca, mas estamos no quiosque 3. Assim que você chega no nosso quiosque, temos nossas comprinhas. Gente, é uma bagunça organizada, eu juro. Nossas térmicas com bastante guloseimas e bebidas. Aqui também tem suco, uva, mussarela, carne. Estávamos petiscando um salame, que por sinal eu não tenho autocontrole. Eu não sei diferenciar um prato normal de um petisco. Gente, olha isso aqui, pelo amor de Deus. E o camping é a nossa primeira vez aqui. Como é que é o nome mesmo? É o camping. É um camping aí, galera. O nome é esse aí. E nossa fogueira. Repassa. Camping 5. A gente tá aqui em 4. Não, camping 5 menos 3, 2. Estamos em 2. Não sei. Isso daqui ainda vai virar uma fogueira. A gente deixou nossa lenha no sol já. Estamos adorando, porque nem sempre tem quiosque assim, né? Normalmente é cozinha, compartilhada, essas coisas. Então quando tem, é maravilhoso. A gente já veio com quiosque nesse e no Gruta dos Anões, que é um dos nossos preferidos. A gente direto vai lá. Tem que gravar um vlog lá. Ai, vai ter que ir de novo, que pena. Ai, eu nem mostrei. Gente, olha que coisa linda. São muitos bambus. Não, eu mostrei sim. Disfarce. Nós vamos fazer agora? Agora é hora de um foguinho. Aquele foguinho que hipnotiza a gente. Olha o que a gente fez. A gente colocou a luz. Apesar que agora na câmera não dá pra ver como tá o clima. Ele tem um plano, gente. Ele vai se equipar. Gente, eu assisti MacGyver. Quem assistiu MacGyver resolve tudo. Gente, eu trouxe as minhas coisas pra fazer minha unha. E aí a fogueira não tava acendendo. Depois ele pegou a minha acetona, fósforo
e um algodão. E ele vai fazer o quê, como diz o Sérgio? Uma granada. Olha que luz linda que tá dando. Só apaga com os bombeiros. Vixe Maria. Sentiu, né? Vai ficando lindo já. Não veio pra brincadeira. Pega essa fogueira, vai Sérgio. Já foi, filho. Tomara que esteja sequinha essa linha. Invenções do Sérgio Berranteiro. Quer passar a receita ou é segredo de família agora? Segredo. Só quem vem acampar vai conhecer a magia. Olha, ele vai fazer de novo, ele vai apagar mais um incêndio e dessa vez eu vou conseguir filmar. Porque eu esqueci de filmar, esse vlog tá maravilhoso. Eita, nós. Nossa fogueira durou quantas horas? 2, 3 horas? Só que nossa lenha acabou. Você acha isso certo? Você acha isso certo? Nossa lenha trouxe alegria enquanto durou. Agora a escuridão Fato. toma. Nossa, que poético. A escuridão vai tomar tudo. A gente vai sobreviver essa noite. Fica tudo bem. Vai ficar tudo bem, tá tudo bem. Não, tá tudo certo. Eu vou colocar no pai. Gente, tá meio bagunçado. Nunca tá bagunçado assim. Eu deixo tudo bonitinho. Quando a gente monta a barraca, a gente já coloca tudo aqui dentro bonitinho e já deixa pronto. Só que, quando a gente chegou no almoço, a gente decidiu almoçar, fazer nosso almoço, literalmente. E depois armar a barraca. E a gente fez meio tipo... só fez, entendeu? Eu deixo esses aqui, é o que a gente sempre traz, que é nossa coberta, né? Só que, como é que é o nome? É saco de dormir? E aí já deixo pronto. Só que, como vai estar muito frio hoje à noite, aí a gente trouxe coberta a mais, nossos travesseirinhos, inclusive esse aqui tá na rede. Batendo preguiça, porque aqui não tem sinal, aí a gente não tem muito o que fazer. Eu tentei começar a editar o vídeo, mas não deu muito certo. Estavam tocando violão. Foi lindo, lembrei da minha família, saudades. Tem muita criança aqui, gente, tem muita família. E todas elas estavam no caça-tesouro com a família. Ai, coisa mais linda. Why are we driving? 'Cause baby, we're running out of road. Where are we going? Do either of us even know? What am I doing? I can't catch a break. I put myself through this. Estamos com 2 músicas marcantes. A primeira é Excuse me, you look like you love me. You look like you want me. You want to come on home. E a segunda, que é em homenagem aos nossos vizinhos de camping, que o Sérgio cantou hoje já 40 vezes em homenagem a eles, é... Sente a paz desse lugar. Exceto nossos vizinhos. Dá vontade de ficar. Exceto nossos vizinhos. How much more am I gonna take? Don't know what you're looking for, but I know what you're looking for, Amy. Memory. You know I hope, you know I pray for all the change. No fundo desse vídeo tá a meta da Natália de camping, que é aquela Kombi lá. Gente, eu tô apaixonada por aquela Kombi desde que eu cheguei. Amy. Told you. Agora é da gente explorar onde nós estamos, que a gente nem saiu do nosso cantinho do conforto. Gente, ó, ali tem parquinho, tem uma quadra de vôlei. Espera, agora a gente vai passar em uma área de muita mata. Olha que lindo! Ai, aqui é um campo de futebol! Tio Rafa, eles vão adorar. Meu Deus, pai, tá muito cheio. Don't know what you're looking for, but I know what you're looking for, Amy. The
várias barracas e aqui fica o riozinho, então imagina que delícia dormir com o barulho da água passando. Pra quem quiser deixar o Instagram desse camping aqui na descrição. E eles fazem day use também, você não precisa vir aqui só acampar. Natália, olha aquela cena. Throw the keys. Just keep driving. Don't look back. And I don't hate you for what you didn't have. I'm not angry, and I haven't changed. It's always the same. I hope there's a day. You know what you're looking for, and you know what you're looking for is me. Our story was full of holes, it burned like a broken memory. You know I hope, you know I pray for all the change we couldn't make. Every time I say goodbye before you leave. Don't know what you're... Gente, achamos um lugar pra fazer luau. Estamos voltando pra nossa barraca. Inclusive a gente achou outra Kombi, mas ela não é tão legal quanto aquela lá, verde água igual dos filmes. Falta um temperozinho. Meu pai sugeriu um campo de girassóis embaixo da... aquele rodapé, sei lá o nome. Eu nem mostrei, ó, ali a gente entra com o carro, passa aqui, ali já é o banheiro e tchanã, ali está a nossa barraca. Voltamos. Olha o que ele fez. Esse não é um crime. Tcharam! Aí você, gotinhas de limão, descansa por 2 minutos, aí você pode cortar e ser feliz. Você vai virar o zoinho de tão... Nosso petisco, daqui a pouco vai rolar um estrogonofe. Vocês não estão prontos para essa conversa. O que você fez pra gente? Estrogonofe de frango com arrozinho e batata palha.